vou dizer logo de novo, vou fazer um negócio para ele aqui agora. E se esse homem não der no couro, eu não me chamo Vaninha. Cala a boca, eu sou o maior garanhão. Ela tá mentindo, gente. Aqui o negócio é forte. Eu quero que ele sente. Sente! Vou sentar. Que eu vou mostrar que é Vaninha. Vou sentar. Couro grosso. Sente! Quero ver. Sente! Quero ver. Gente, fica aí de casa só olhando, que eu vou fazer um strip pra ele agora. O quê? Vai tirar a roupa no meio do povo da live? Vou. E vai ser gostoso e daquele jeito. Meu Deus do céu. Senta aí, gatinho. Tô sentado, olha quero só, ver. Vai a tirar... jogada de perna, hein? Que delícia. Canta aquela musiquinha, vamos? Vou até fechar os olhos. Calma, tô com pressa, é? Eu não tô nem um pouco. Tira logo essa roupa, mulher. Que eu já tô querendo. O negócio tá aqui. Ai, tá o fogo aqui, eu quero. Tá o fogo? Tá. Eu quero ver se é verdade. Tá o fogo. O fogo tá aqui, tá demais. Meu Deus do céu. Tá tirando? Daquele jeitinho. Já tirou a roupa toda? Calma, gatinho. Eita, eu tô ansioso. É hoje, viu? Hoje eu vou tirar o atrás de um ano. Uma semana. Já tirou a roupa? Sim. Posso olhar? Abre os olhos. Eita. O que é isso, mulher? Poxa, não gostou não, foi? Especialmente pra você. Olha, gente. Que delícia. Que mata atlântica é essa aí no meio, minha mulher? Que é mata isso? Mata atlântica. Olha que delícia de garota. Não gostou não? Gente, tá com a mata do junco aí no meio das pernas. Especialmente pra você. Você não gostou? Tá faltando gilete em casa, eu dou o dinheiro. Gilete? Ô, bicha eu, derrota da fé. Se você me quiser, vai ser assim. Solta o som, DJ. Cansei de sofrer, vou ser livre também. Os pelos grandes deixar, não quero mais raspar. Meu Deus do céu. A gilete tá machucando demais, a cera quente é um horror. Vou deixar agora tudo crescer, só pelo dia do amor. Então raspa aí, apara tudo aí. Tá peludo demais, tá o fim. Tá peludo demais, tá o fim. Então raspa aí, apara tudo aí. Se me quiser vai ter que ser assim. Se me quiser vai ter que ser assim. Mulher, por favor. A gilete tá machucando demais, a cera quente é um horror. Vou deixar agora tudo crescer, só pelo dia do amor. Então raspa aí, apara tudo aí. Tá peludo demais, tá o fim. Tá peludo demais, tá o fim. Então raspa aí, apara tudo aí. Se me quiser vai ter que ser assim. Se me quiser vai ter que ser assim. Ô mulher, deixa ele tá dando certo não. Toda hora vem alecrim aqui na minha boca. Você quer semente ainda quer raspado, é? Ah, minha filha, não tô nem vendo a sementinha mais. Então raspa aí, apara tudo aí. Tá peludo demais, tá o fim. Tá peludo demais, tá o fim. Então raspa aí, apara tudo aí. Se me quiser vai ter que ser assim. Se me quiser vai ter que ser assim. Tô fora, viu? Nem vejo mais a sementinha. Se me quiser assim. Tá osso. Não quero não, sai daqui, peluda demais. Você é doido. Olha, quem tiver seus penteios grandes, vem atrás de mim não, viu? Gente, olha cada coisa que a gente tem que passar nessa vida, viu?